Brejetuba. Ah, já era, mostrou. Here I come. Uma folha amarela, uma folha amarela, amarela. Uma folha amarela, uma folha amarela, amarela. Lugar que eu vim aquela hora, até menos. Aquela hora ainda saí aqui. Ai, Deus. Oh, vem bem, vem bem. Aí. Tá bravo, pessoal. Ó, Júlio, representou o Guarapari, cara. Lógico que eu tinha que deixar uma roiada ali, né? Representou o litoral, hein? Lógico. Agora eu tô litorando. Satisfação, Jodeir! Quanto tempo! Que bom te ver, ué! Prazer imenso! Vamos tomar um shopping? Na hora! Então vamos! Rapaz, quem faz trilha com um galã de Hollywood? Cadê? Bota o óculos! Bota o óculos! Ah, não! Aí! É só meu parceiro Tatá, galera! Tem paz, bro! Ó, mas a peso! Quer ver a moto revirar comigo? Quero ver! Satisfação, meu parceiro! Adriano, bora! Hein, o tanquinho de lavar roupa. É, vai ter uma galera lá. Esse tá gelada, lá caipirinha, também. Geladinha? Tá, tem gelo lá, tem caipirinha. Não, eu tô dentro. 0800, você falou? 0800. Vocês saíram pra lá, não foi não? Foi pra lá não? Bora, eu vou pra lá. Vai, então vambora. Bora, bora, bora. O cara tá
Ele não vai não. É o limpa-mato. Chego naquele cara. Ou não, né? Prometido no Instagram, vou mandar um salve pra turma que pediu lá, pros seguidores bravos. Vamos pro topo do morro aqui, vamos mandar um abraço pra galera. Bora, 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 viu? Chama, chama, chama. Eita, doido. Ui. Oh. Castelo, um abraço aí pro meu parceiro William na W Force. Vou mandar aquele salve aí pra galera aqui que pediu no Instagram. Bora, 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 bora. 30 braba. Bora lá então, a listinha tá massa. Um abraço aí pra Pedro Otthammer, Yuri de Porto Seguro. Tá arroiado! Ele não vai não, hein? Um abraço aí pra Kevão de São Gonçalo, Eric Borges. Olha a poda, olha a poda, olha a poda. Vamos Caxias, vamos Caxias, vamos, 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 vamos. Nossa, ele se rolou. Eric Borges, de Itaoca Pedra. Uhul. Olha a hora, olha a hora. Olha a hora, olha, olha, olha. Roiou. Na marcha. Ô, tornado bravo. Olha a poeira, olha a poeira. Esse é um roião. É do Traio Clube de Castelo. Um abraço aí pra Djavan de Nova Brasilândia. Olha, rapaz, mulher que é bem boa, hein? Ah, ah. Dele, vocês viram a nádega? Uma nádega branca. Chama, cabritinho. Cabritinho, um abraço. Falando em cabritinho, olha quem tá vindo aqui. Os cabritinhos. Olha aí, olha aí, olha aí. Cabritinho se estampou, galera. Não aí tem pressão. Não podou. Puta!
Track Viva. Um abraço aí pra equipe Track Viva. Vai curtindo aí. Brabinha, hein? Brabinha, hein? Essa já tá manca. Aí botou. Bora curtir aí. Rodrigues Veículos, aquele abraço. Que é o lançador de foguetes, né? Santa Clara do Urbano, esse homem. Lançou uma 450R que foi até capa. Mereceu. Olha o cabritinho. Daniel de Aquiraz, Ceará. Vai curtir aí. Meteu marcha. Olha a foda. Olha a foda, piloto. Toma, que é de graça. Só ficou a poeira. Cadê? Léo Ferreira, um abração pra você. Ui. Nosso seguidor aí no Instagram. Plabo de Pablo, de Piripá. É? Braba. Chama. Wagner Almeida, de Atilho Vivaca. Vai curtindo o Tom, hein? O Tom botou. Lá vem a Caxias, devagarzinho, administrando. É o piloto arrepicada. Antônio Marcos da 250, cadê tu, meu piloto? Vem representar pro Tom. Um abraço pro Antônio Marcos da 250. Gabriel Bueno de Piaçu, a galera tá representando. Eu acho que eu vi ele hoje por aí. Boa, braba. Chama na catraca. E aí? Trilheiros da Lagoa de Juparaná. Ele tem um molejo do empinadeiro. E botou ponto morto! Oh, tá roiado! Oh, olha a taca! Oh, olha! Bota mais! Bota marcha, piloto! Aê! Tá roiado! Você tá doido? Muito bom! Ah, papai, a galera tá botando quente. Roias Pro de Trajano de Moraes. Roias Pro, um abraço aí pra equipe. Brava! Animal Paz! 150 nojenta. Nossa, piloto, tá levando até um capim gordura na cacunha. Que loucura! Você tá doido! John Oliveira da 160! Aí, John, você tem que vir praticar isso aqui, meu parceiro. Abandona esse trem de rachador, meu parceiro. Abandona esse trem de ficar na rua aí com motinha, com escapamento fazendo barulho. Senão o pai vai te multar e vai guinchar a sua moto. Vem pra trilha, meu parceiro. Aqui é top demais. Cauã 028, aquele abraço. Aí vem dois ali, ó. Tranquilinho, passeando, rapaz, no trilho, olha. A YZ vai botar. Oh! Não deu. Tá carregado. Ficou puto ainda. Não conseguiu fazer a poda. Ficou carregado na moto. Ficou puto. Queria passar isso de mim, rapaz. Rapaz. Sai fora! Alain Pinheiro e a Filho Pinheiro! Essa galera aí que é de Minas, quando eu trabalhava na Honda, eles compraram moto zero comigo. Uma foia madeda. Tá arroiado de novo! Uma foia madeda. Isso é só aqui em Conceição? Não, só em Conceição, cara. Lá tem uns pilotos mais. Aí, não, é fude. É. É piloto daqui? É piloto de Conceição? Não. Eu tô achando que é, hein? Não. Meu piloto, se você não cair de novo, você vai pedir música no Fantástico. Tá foda, hein? Vai lá na arvinha ali, velho. Manobre e vem que não dá certo. Você tá doido? Bruno Carecido, aquele abraço e trilheiro do Brejo. Mas eu não gosto de brejo não, é difícil de lavar depois na moto, fora que come a corrente, isolamento, tudo.
Poeirinha tá machucando os pulmão. Olha que lugar bonito, pessoal. Opa, MXF tá roiando, hein? Olha, olha, vai tomar a poda. A linha. Vai acompanhando aí, ó. Lucas Abílio, o cara que tem a senha do motocross. Cobra esse pó, o bicho sobe fazendo cobrinha de morro acima, que técnica. É o Amarildo Viana. Que técnica, diz que é o tal do Amarildo Viana. O bicho parece uma cobra esse pó subir no morro. Cê tá doido, bora lá. Tá aí, ó, o Lucas Abílio, o cara tem a senha do motocross e tem mais. Ó, e é lenda no Enduro Fim. Rapaz, você só não é mais mentiroso que não cabe. Safado, é ruim, o danado. Cururu da KTM, que é o Luiz Wagner, 007, tá me devendo uma cerveja, meu parceiro. É aí da equipe de Castelo, tamo junto, Cururu. Vai curtir uma arroiada, esse cara tá perdidinho. Vai arroiar! Rapaz, era uma XR200, o cara veio de primeira e segundou ela ali em cima. Porra, tirou onda, XR200. O cara da WR tava aqui de levando lenha pra casa? Tem base não. Os Brutais, um abraço aí pra galera de Santa Clara do Urbano, que sempre me faz o convite aí. Faz questão da minha presença nos eventos lá. Esse ano consegui marcar. Se liga ali, ó. Chegou a ficar rouca, papai. Um abraço aí pros Brutais. Eles são demais. Adriano e a equipe Sobe Guarna de Macaé. Que brabo, rapaz! Essa praga de Viana. O bicho acelera. Bora. Não, vai ver a galera. Vai ver a galera, hein? Um abração aí, ó. Leandro Figueiredo, de Minas Gerais. Fábio Dutra, do Rio de Janeiro. Opa, opa! Opa! Ali eu dava porta, que eu não perdoo não. Rapaz, você tá meio perdido nessa moto, hein, meu amigo. Um abraço aí pra Leonardo Silva. Agora, esse cara aqui foi safado. Ele aproveitou o pedido de salve pra fazer propaganda da parada dele, ó. Ele mandou assim, manda um abraço lá pra Barbosa Gesso, em Coporanga, o lugar, tudo. Safado Barbosa. Bicho é parceiro. Tá aqui, ó, na nossa rede social, no Instagram, pedindo salve, comentando. Tamo junto, Barbosa. Um abração pra você, ó. Barbosa Gesso, em Ecoporanga, é esse. Rafael Bahia, é um enxerco, hein? O EWR. É um roiudo! É o Roscudo! Agora ele passou bonito. Arrocha. E aí vem um soltrilheiro tentando dar a poda, mas tá acanhado. Parece um Robocop em cima da KLX. Opa! Devia ter dado a poda. Vai roiar, meu amigo! Ele rompeu ainda, mas foi por pouco. Leonardo Silva, aquele abraço, equipe Boa Sorte de Una. Vai ver uma galera na marcha lenta agora, né, com um giro mais controlado. A moto tá na mão, hein, tá na mão. E a WR botou. Aê, receba. Quem perdoa é Deus. Receba, vai, meu amigo. Bora! Negão 92, trilheiro só pele e osso. Ele dá um top, hein? Top demais. Um abração aí pra Alisson de Goiás. Ezequiel Miranda. Que é ali daquelas beiradas do Treme Terra em Guaçuí, divino São Lourenço. Tamo junto, aquele abraço. Henrique de Guarapari, tamo junto. Pedro de Muqui.
250, liso, liso, liso. Um abração aí pra Mikael de Água Limpa. Vai curtindo, vai curtindo, vai curtindo. Opa! É você? É, ele tá aqui presente, ó. É um abraço ao vivo, tamo junto, meu parceiro. Valeu. Elton Sartori, vai ter tanga. Olha a tanga, olha a tanga. Toma, toma, e voltou, rapaz, recuperou. Se não é esse roiudo aqui, era ia ser uma tanga linda. Foi dar a poda, tomou da 230. Uhul! Ele lá perdeu até a boquinha. Mítico! Esse é o piloto que caga na calça quando puxa trilha. É o tal do Gueu, né? Gueu, satisfação, brincadeira à parte. Piloto brabíssimo. Nossa, essa moto que vem pipocando tudo.